na cidade que mora dentro do Adroaldo Leal, Rede 98. Bidu, queria saber de você como é que foi essa semana aí de preparação para esse jogo tão importante contra o Tombense, né? Que é o quinto colocado. Caso o Cruzeiro vença, ele aumenta ainda a vantagem em relação a esse quinto colocado. Amanhã o Mineirão, casa cheia. Como é que foi essa preparação? Principalmente nessa parte de descanso, né? Afinal de contas, a gente vê que o time do Cruzeiro tem demonstrado um desgaste muito grande devido à sequência de jogos. Obrigado. Bom dia a todos. Foi uma semana muito intensa. Sabemos da importância do jogo de sábado, contamos com o apoio de toda a torcida e vamos procurar dar nosso melhor dentro de casa, procurar os 3 pontos e tirar um pouquinho a mais a vantagem do quinto colocado. Thiago Valu, Rádio Show e Portal Diário Celeste. Bidu, eu queria que você dissesse um pouco de como que está sendo nas últimas 2 partidas atuar ali numa mesma região que o atacante Bruno Rodrigues. Você já sentiu que esse jogador deu a sua contribuição e que vai ajudar ainda o grupo até o final da temporada? E queria que você falasse um pouco disso, Cruzeiro, com um lado esquerdo ainda mais veloz e um pouco mais agressivo no que diz respeito aos movimentos com bola ali com você e o Bruno Rodrigues. Obrigado. Ah, está sendo muito bom. Está aumentando a intensidade do grupo todo, né? Assim como todos que estão agregando ao elenco, que chegaram aqui para ajudar. Sabemos que quem ganha com isso é o Cruzeiro. Então, estamos procurando fazer um campeonato intenso, procurar dar nosso melhor e levar o Cruzeiro onde não deveria ter saído. Bidu, sou Lima Silva da Rádio Inconfidência e da Rede Minas de Televisão. A concorrência pela posição de lateral esquerdo no Cruzeiro tem sido muito grande. Você, Rafael Santos agora saindo do Cruzeiro e chegando o Cipriano. Como é que você tem visto isso e tendo sempre essa oportunidade de ser mantido como titular pelo técnico Paulo Pessolano, mesmo com a chegada desses outros jogadores? Isso é importante para todos, né? Essa competitividade, quem ganha é o Cruzeiro. O elenco ajuda na intensidade e todos os jogadores que estão vindo estão sendo bem-vindos, estão agregando bastante para a sequência do campeonato. Bidu, Pancieri da Itatiaia. Amanhã o Cruzeiro tem a volta do Brock, né, na zaga. Possivelmente, né, não dá para escalar, mas certamente deve ser ele retornando. Queria que você falasse, independentemente do jogo de amanhã, mas qual que é a importância, né, de ter o Brock também no time, jogador experiente, faz aquele lado esquerdo seu também ali na cobertura, enquanto também atleta na parte de incentivo, né, capitão da equipe. Valeu, cara, um abraço, obrigado. Nós sabemos que é um atleta muito importante para o elenco, além de ser um baita zagueiro, ele agrega bastante dentro de campo, é um líder dentro de campo e ajuda bastante o grupo. Não, vai ser muito importante a presença de todos os torcedores no sábado contra o Tombense. Sabemos que está sendo um campeonato muito difícil, mas dentro de casa estamos sendo muito fortes, com a ajuda, com o apoio de toda a torcida que vem nos incentivando. Acredito que isso muda muito o cenário e está sendo de extrema importância a torcida nos apoiando, acreditando no elenco.